esse vídeo, clica aqui, clica no YouTube, vem no YouTube, agora você vem aqui, clica no meu canal, vem aqui, clica no meu canal, vem aqui, clica nesse vídeo, vem aqui, deixa o like, se inscreve, ativa o sininho. Galera do Tubito Oficial, aqui é o Ramon para trazer no mais de vocês. E gente, hoje eu vou jogar Brawl Stars. Então vamos lá, gente, vamos jogar aqui Brawl Stars e bora lá. Deixa eu ver aqui. Eu vou colocar aqui. Bora lá, pessoal. Vamos lá. Velho, você imagina como que seria esse aqui, assim, em português? Ele deve estar bem, gente. Seria, velho. Eu já vi um vídeo aí, né, agora. Eu vi na próxima edição de Brawl Stars. Vai ter esse aqui. Vai ter mais dois Brownie. Mas eu tô nessa. De hoje que vai ser amanhã, cara. A venda não tem. Esses aqui são mais raros, né? Eu acho que esses aqui são mais raros, cara. Ó, velho. Esse aqui, ó. Era quando ele lançou. Ele era. Na primeira versão. Era esse aqui, tá, gente? Ele era gratuito pro pessoal aí, né, gente? Velho, e hoje eu consegui uma signatu. Ó, primo, olha. Meteoro. Tá, gente. Hoje eu consegui esse singra. Mas hoje eu vou usar esse daqui. Que tá menos troféu, porque ele tá muita pouca coisa, né? Então, bora jogar aqui, ó. Lá. Ai, meu Deus. O cara que eu falei que tem que vir no português. É, velho, até que era bom pra caraca, tá, gente? Acho que não é bom. Quê? Matou ele, velho. Calma aí, vou tentar vingar o meu amigo. Você consegue matar com ele? Sai. Eu mato. Não quero que você mate meu amigo, não. Eu vou conseguir pegar. Se ganhar tempo, pegar. O cara não veio. Ele vai pegar ali a caixa. Pegou, agora só tem as duas aqui. Vou fugir agora, né? O cara é brabo, hein? Solta ali, ó. Tá me mira aqui. Vem, vou acabar com você. Vem, cara, tá com medo, né? Ah! Ai! Fugi. Tô fugindo, tá bem. Fugi a tempo. Eu de novo, fugi agora. Opa, tem gente ali, cara. Não vi. Ua, não tem. Ai! Tô morrendo, velho. Sabe de jogar, não, velho. Eu tô deixando ele, tanto ela tá morrendo, velho. Tem que usar minha habilidade até a gente perder, cara. Ele quer ficar só sozinho. Esse cara, eu quero pra estar aqui. Caralho! Já era. Ele queria matar, velho. Ele matou a gente. Ele queria matar a gente mesmo, velho. Certo. O que tem com isso? 210, né? Bom, eu já tô quase pegando esse Brownie aqui. Esse Brownie e outro negócio ali também. Sabe, eu tô quase pegando esse Brownie aqui, tá? Tá bom? Eu também tô quase. Eu tô. Ó, velho, aqui eu já. Eu esse aqui. Ó, velho, eu gosto mais desses aqui. Os que estão X, os que tem os 5 aqui, que eu mais gosto. Tá, eu vou escolher esse aqui melhor. Ah, não, velho, eu não quero perder troféu, velho. Perder muito troféu, cara. Eu levo 7, cara. Perdi muito troféu, é sério, eu perdi muito troféu. Tô chegando no canto.
adivinhar. Vamos lá, pessoal. Pera, velho. Para de matar os caras. Agora já era, velho. Já é pro Ramon, né? Uma pro meu também, cara. Ah, eu tô jogando menos 4. Meu Deus, eu tô jogando pra colher com o meu nome, hein? Eu 4. Sai, sai. Olha aqui, ó. Uma. O cara roubou. Safado roubou minha gema, velho. Eu roubei minha gema. E que ele roubou nossa gema. E agora, amigo? Sai daí, amigo. Você vai morrer pro toque, velho. Os caras te cercaram. É, não vai ter como sair daqui, não, velho. Sombrava mão. Eu acho que eu não sou grava mal, velho. Véi. Tá bem, véi. Vou usar o pó. Como é que o pó vai ser bom, né, cara? Que ele tem pouca vida, mas ele pode estar. Agora que eu percebi que o cara tá usando mais roupa que eu, velho. Tava usando antes. Que estranho, gente. Vê, quer pegar o gravar? Bora ver quanto minuto que tá. Bora ver quanto que minuto que tá no gravar, velho. Mas o jogo não tá deixando, ele tá continuando. Sai. Ah, velho. Tinha que matar agora, velho. Você vê. Vou chamar mais. Primeiro vamos ver quando a Max tem quantos troféus primeiro. Então, meu Deus, então vamos chamar. A puta que já tem oito, mas vamos chamar para jogar. E tá pra aqui. Agora vou. Vai, coloca aí, vai. Vai, coloca a Max. Vai, coloca a Max. Não, tchau pra assistir. Eu não quero assistir, não, gente. Você não quer assistir. Nossa, deixa eu aqui agora, coloca aqui. Tirou. Ô, velho, que eu coloquei. Ah, é? Tchau. Pronto, agora não quero ver mais Max. Mas eu não quero me dar o lava que eu quero. Ele não me deu. Então ele mereceu eu sair. Ele mereceu que eu saia. Quer que eu saia do jogo logo. Me chamou, mas já quer que eu saia. Isso sim, cara, não quer. Errou. Meu Deus, velho. Errou. Já era. Matou o Mike.
Tá escondido, acho que eu tô vendo mais. Olha. Paco! Vocês. Então quase saí do mato. Calma, véi. Tem criança. Sei. Tipo, tá, véi. Quero ir embora. Matou a pita. Então agora corta com 7. Não. Toma. Sai. Eita, velho. Pega de matou. Perfeito, velho. O primeirinho da banheira, cara. Bora. Matou o banheiro. Ah, tá fazendo assim. Aproveitei que o cara tá fazendo nada, velho. Então, toma! Ih, que é fraca aqui, hein? Você é forte. Você vem, Gold. Você é fraco. Agora eu vou fugir. Modriquinho aqui, gente. Deu pra ter um cara ali, velho. O cara ali, velho. Ah! Vou pegar a gema aqui rápido. Toma. A gema. Ah! Que sacanagem! Ficou roubando de minha mãe. Cara, eu quero te matar, velho. Isso é meu time. Isso é meu. Quanto tempo? Ali eu vou ter secar ele. Tô secando. Meu amigo não quer me secar com o cara, não, hein? Você quer? O cara não vai ter que sair mais ali, cara. Ah! Que sacanagem! Tô morrendo, véi. Me ajuda. Tô morrendo. Tem tempo. Ah! Eu vou ter que matar ele. Vai. Tem tempo de matar ele. Tá com 8 só. Tá com 9. Ai, senhora. Vou mudar. Sabia. Toma essa. Peguei a gema. Uma. Tô bravo, hein? Tô muito bonita. Eu tô triste, cara. Tô triste, cara. Ai, sai. Eu matei eles, ó. Toma! Vem. Antes de começar esse vídeo, clica aqui, clica no YouTube, vem no YouTube, agora você vem aqui, clica no meu canal, vem aqui, clica no meu canal, vem aqui, clica nesse vídeo, vem aqui, deixa o like, se inscreve, ativa o sininho.